Canal 10, o canal da verdade, estamos aqui com o Arnaldo Convida 10 no bairro da Nova Rondônia. Olha, nós estamos vindo aqui na Nova Rondônia, convidando você e sua família para participar com a gente. Aqui nós vamos falar da nossa proposta, apresentar os nossos vereadores. Isso aqui é a TV Verdade 10. Vem comigo. Juntamente aqui está a Vancleia Flashmoto, que é candidata que representa o bairro, né? Estamos aqui representando o nosso bairro, a Nova Rondônia, e convido você, venha fazer parte do nosso projeto, venha ser republicano Arnaldo 10 e venha com Vancleia Flashmotos 10133. Vamos juntos fazer a diferença. Wallace Castro para o canal 10, o canal da verdade.